Minha gente, eu tô aqui com o Beto, que a gente tá terminando o Media Kit, né, amigo? Sim. Aí a gente tá olhando aqui umas fotos, presta atenção nessa daqui. Vocês acham que ele exagerou um pouco na salpicada desse Photoshop? E aí, galera? Tô indo aqui pro João me arrumar, que hoje eu vou participar do Sem Roteiro. É um programa local daqui de Manaus, então galerinha de Manaus, se puder assistir. Ai, essa rádio me atrapalhando! E aproveitando que eu tô aqui nessa história falando com vocês, vou aproveitar pra fazer um merchan super básico do vídeo 50 fatos sobre mim, que tá lá no meu canal, viu? Vou colocar o link aqui pra vocês, tá? É só arrastar pra cima e ir lá. Quem ainda não assistiu, por favor. Todo lugar que eu deixo pra assistir, sabe a coreografia? Olha, eu conheço, mas na coreografia eu não sou muito nada de aprender, tá? Porque eu ainda tenho produções atualizadas, antigas. Acho que a última mais atual, assim, já vem pra usar em mais. Tô aqui num trânsito parado, então o jeito é curtir uma musiquinha mesmo, né? Não vou me estressar com esse trânsito, não vou.